Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meu amigo, a gente recebeu aqui mais um produto. Lembrando que eu tá assim porque eu higienizei o produto. O produto acabou de chegar. A gente comprou da Amazon. A gente tá indicando aí para vocês comprar. O padrão de caixas da Amazon é esse daqui que eu tô te mostrando. E a gente vai te mostrar agora, fazer um unbox desse produto e tá te mostrando. Antes da unbox, eu gostaria de estar te mostrando aí, então, um pouco desse produto, para que eu não possa, nem precise estar falando tanto. O próprio vídeo que a gente vai colocar agora na sequência aqui, se você não conhece, você vai estar conhecendo o produto. E logo a seguida, eu venho aqui para a gente abrir essa caixa, fazer esse unboxing, mostrar para você o que vem aqui dentro, né, e de que forma que isso vai funcionar. Você conhece as campainhas sem fio CIB100 e CIP200 e os cenários em que podemos utilizá-las? Assista este vídeo até o fim para ficar por dentro de tudo isso. As campainhas sem fio CIB100 e CIP200 são compostas de um receptor e um transmissor, e têm as seguintes características. Dispensam o uso de fios e são fáceis de instalar. Bivolt automático, volume ajustável em 4 níveis, 5 melodias, LED indicativo de funcionamento, resistentes às mudanças climáticas. O módulo acionador pode ser instalado em ambientes externos. Alcance de até 100 metros sem barreiras. Frequência de operação 433. A CIB100 alimentada por uma bateria com autonomia de 1 ano. Já a CIB200 é alimentada pela energia cinética gerada no momento em que a campainha é acionada. Simulação 1. Um receptor e um transmissor. Em nosso cenário, temos uma edícula que fica na parte de trás da casa. Nela, há um receptor ligado à energia elétrica. Já na frente da casa, temos o transmissor, que está fixado no muro em um ambiente externo. Note que não vamos precisar fazer o sincronismo entre o transmissor e o receptor, porque esses dispositivos já saem de fábrica sincronizados. Agora vamos simular uma pessoa tocando a campainha em frente à casa. Ela pressiona o botão no módulo externo, que transmite o sinal para o receptor. A campainha soa, sinalizando o morador que alguém está chamando. Simulação 2. Dois transmissores e 5 receptores. Nesse cenário, temos um escritório com 5 salas e um receptor em cada sala. Na parte externa do imóvel, temos 2 transmissores, uma CIB100 no portão 1 e uma CIB200 no portão 2. Quando um dos transmissores é pressionado, os 5 receptores tocam, sinalizando a presença de algum cliente em um dos portões de entrada da empresa. Se algum dia for preciso sincronizar o receptor com o transmissor, faça da seguinte forma: ligue o receptor na energia, pressione o botão de sincronismo do receptor que deseja sincronizar e aguarde até que 2 sequências de sinais sonoros sejam emitidas. Em seguida, pressione o botão do transmissor para que o procedimento de sincronismo seja concluído. Simulação 3. 4 transmissores e 6 receptores. Nesse cenário, temos uma residência em que mora um idoso, seu João. Ele espalhou 4 transmissores pelos cômodos da casa e 6 receptores em pontos estratégicos, para que a pessoa que cuida dele possa lembrá-lo de tomar seus medicamentos e seu João possa chamá-lo quando necessário. Note que, em um mesmo cenário, é possível ter 4 transmissores e infinitos receptores. Abertura CIB100 e inserção da bateria. Caso haja necessidade de inserir ou trocar a bateria da campainha CIB100, veja como realizar o procedimento. Para abrir o produto, posicione uma chave de fenda inclinada na parte superior do encaixe da bateria. Pressione e levante a chave
com um movimento semelhante ao de uma alavanca. Encaixe a bateria. Pronto, realize um teste para validar se ficou tudo certo. Bom, agora que você já conheceu aí, né, essa campainha, a diferencial dela, já posso ir adiantando para vocês, que é que não necessita de bateria, de pilha, você pode colocar lá e a própria energia cinética vai se cuidar aí de fazer o processo dela aí, sem necessidade de bateria ou necessidade de pilha. Então já é bem legal, né? Você não precisa estar lembrando, está trocando a bateria, ela troca a bateria aí sozinha, achei isso muito legal. A gente vai estar abrindo aqui agora a caixa, fazendo um box aqui. Sempre falo para você, cuidado com você, né, primeiro, você pegando um produto pontiagudo que está abrindo essa caixa, e cuidado também para não danificar o produto. Assim que você abre a caixa, aqui, que vem papelão de proteção, a gente joga para lá, mais papelão de proteção, mais papelão de proteção, mais papelão de proteção, ou seja, vem bem protegido. E aqui dentro está a campainha. Vamos deixar a caixa para cá, não tem mais nada dentro da caixa, certo? Ah, tem a nota fiscal. E no verso vem a nota fiscal, para você, né, tá com a nota fiscal dela. Eu não vou nem tirar, não, é só a nota fiscal, tá ali, deixa para ali. Bom, essa daqui é a maneira como você vai receber. Vem dentro desse saco, ele não vem lacrado, veio aberto, e ela vem aqui nesse cartelado, né, encartado, como quer dizer. Então o que que tá aqui, ó? Intelbras, campainha sem fio e sem bateria. Legal, sem fio e sem bateria, wireless, né? O código dela é a CIK200 ou CIK200, certo? Aqui, ó, já vem aqui um não necessita do uso de bateria, o que é muito importante. Esse aparelhinho que você não precisa colocar bateria nele, ele vai funcionar sem bateria, só ligando isso daqui na tomada, certo? Aqui atrás vem alguns cuidados que você tem que tomar, certo? Mas é muito simples o procedimento de aplicação dela. É só você retirar, esse aqui você vai colar ou colocar com essas buchinhas que já acompanha ela, já vem as buchinhas que você está colocando na parede, esse, onde você vai apertar a campainha. E o outro módulo você vai colocar dentro da sua casa e está usando normalmente. Então vamos lá, vou cortar aqui para a gente abrir. Muito cuidado, já falei. Então, eu estou tirando dela aqui agora. Isso aqui é lixo. Ó, a primeira coisa que você tem é esse saquinho com duas buchinhas e os dois parafusinhos para você estar fixando esse módulo na parede. Eu vou deixar para cá, tá aqui, ó, as buchinhas, para você estar podendo fixar na parede. A gente vai continuar retirando ela aqui. Eu estou tentando tirar de uma forma que eu não estrago nada aqui, nem o encartado. Você pode fazer do seu modo aí, tá? Aqui você tem a campainha. E aqui você tem o módulo externo, suporta água. Já vem também com a cola, né? Aquela fita dupla face e a cola para você tá, ó, se você tá precisando, você já vai colar ela. Aqui vem um código, o código da Intelbras. A gente vai tirar aqui por enquanto. Esse aqui também já é a parte, você pode deixar aqui, também faz parte da montagem se você quiser. Montar direto. E aqui ela. Ela acende uma luz quando você clica, você cria a energia cinética. Isso aqui você vai colocar na parede e esse outro módulo você vai colocar em uma tomada. Eu vou tentar fazer um teste aqui provisório, não tem a tomada aqui, não dá o acesso aqui da tomada para vocês, mas eu vou tentar fazer um acesso provisório e a gente vai ver se está realmente funcionando aqui. Então eu vou desligar tudo que eu tenho ligado aqui. Vamos lá, tudo vai ser desligado.
E a gente vai colocar para ver se isso realmente é tão rápido como eles dizem, né? Então, eu vou pegar esse módulo, né? Ela é 220, que no caso da minha. Vou pegar esse módulo aqui, mas deixa eu ver se ela é bivolt. Não sei aqui se ela é bivolt. Eu vou estar passando essas informações aí para você depois, certo? Se ela é ou não é bivolt. Eu creio que sim. Mas eu vou estar deixando aí escrito para você se é ou não. Então vamos lá, ó, vou encaixar ela na tomada. Tá encaixada. E agora vamos ver se eu apertar aqui, se é tão simples assim como eles dizem. E vamos lá. Perfeito! Já está funcionando, viu? Então é isso daí. Aqui na lateral dela, como você viu aí, ó, tirei ela de novo. Aqui na lateral você tem dois botõezinhos aqui, que é o seguinte, ó. Você pode estar controlando qual a campainha que você quer, são alguns tipos, e também você pode aqui na lateral controlar o volume mais alto ou mais baixo. Você pode carregar ela para qualquer canto da casa, é 100 metros aí a distância dela. E é isso daí, ó. Estamos com ela na mão. Conectou. Ah, essa aqui está lá fora, na sua porta. Vai estar conectado ou com essa fita dupla face ou com a buchinha de parafuso. Apertou. E lembrando o mais importante, não há bateria aqui dentro, não há nada. É só você colocar lá a energia cinética de você estar apertando, vai criar o movimento que vai dar o sinal aqui e ela vai tocar. Então, muito, muito boa, né? Gostei por causa disso. E agora eu vou estar instalando, não vou estar mostrando isso para vocês, esse vídeo vai ficar longo. Se você interessar por essa campainha sem fio e sem bateria, muito importante, sem bateria da Intelbras, tem uma outra, a CIK100, ela tem uma bateriazinha, então de ano em ano você vai ter que trocar a bateria, você vai encontrar ali no link que eu estou deixando também. E essa daqui que é a 200, você não há necessidade nunca de ir lá trocar a bateria dela, é só escolher o lugar, colocar ela e ser feliz e escutar o tempo todo. Então, um grande abraço e até os nossos próximos vídeos. Lembrando, qualquer dúvida você deixa aqui, eu vou tentar te ajudar aí da melhor forma possível.